Fala pessoal, tudo bem? Espero que sim. A pedido de muitas pessoas no meu Instagram, eu resolvi gravar esse vídeo para te falar toda a verdade se o robô de comentários, o robozinho, né, de comentário, o robô do Pix, se ele realmente funciona, se ele vale a pena. Todo mundo tá comentando aí na internet, você participar, entrar em sorteio, só que fazer comentários no automático, ganhar prêmios no Instagram. Eu vou te falar toda a verdade, vou te contar os meus resultados, o meu depoimento sincero. E se você está pensando em comprar o robô de comentários, fica até o final desse vídeo porque eu ainda vou te alertar. Presta atenção, eu vou te alertar de um golpe, um possível golpe que estão aplicando na internet. Então cuidado para você não perder o seu dinheiro e não ficar frustrado, beleza? Bom pessoal, até antes que eu me esqueça, eu sei que você vai perguntar depois nos comentários aí abaixo. O link do site oficial onde eu comprei, eu vou deixar aqui abaixo na descrição o site oficial original do robô de comentários. Depois que acabar esse vídeo, eu recomendo que você veja ele na prática, ele funcionando. E também vários depoimentos de homens e mulheres de todo o Brasil que ganharam diversos prêmios. Aí você vai ver aí abaixo. Eu recomendo que você veja depois que acabar esse vídeo, beleza? Bom, a forma quando eu comprei o robô de comentários já tem 2 meses já. Vou te falar mais pra frente aqui os meus resultados. A forma de comprar é bem simples, muitas pessoas têm dúvidas, né? Você faz a compra, tem a forma de pagamento no cartão, no Pix, no boleto. Eu comprei pela plataforma da Bripe, uma plataforma bem conhecida de pagamentos no cartão de crédito. Foi mais ou menos 90 e poucos reais, estava bem baratinho mesmo. Passei o cartão e chegou em 2 minutos o acesso ao manual completo para me assistir. E colocar em prática o robô de comentários, porque você vai aprender a ter um manual completo, do básico ao avançado, te ensinando como colocar ele para funcionar, e você vai baixar o robô de comentários no seu computador. Isso mesmo, aqui tem uma dúvida aqui de muitas pessoas, se ele funciona no celular. Não, pessoal, ele não funciona no celular. É muito importante isso aqui, porque se você comprar achando que ele funciona no celular, você vai se arrepender. Ele só funciona no momento desse vídeo que eu estou fazendo agora. Só no computador, beleza? Tá funcionando o computador aqui. Comecei a assistir o manual. Cara, é muito simples. Eu que sou uma pessoa assim, até leiga, né? Com ferramentas, com internet. Cara, ele funciona muito fácil. Com poucos cliques você vai colocar o robô de comentários para funcionar. E como que ele funciona? Cara, ele faz comentário 100% no automático. Você com poucos cliques vai ligar lá no seu Instagram, vai entrar no seu Instagram, vai configurar tudo certinho e vai entrar nos sorteios. Pode ser sorteios de dinheiro, de Pix, pode ser de celular, pode ser de relógio, pode ser de carro, pode ser de viagem, pode ser até de vale-compra em supermercado. Já vi de tudo quanto é sorteio no Instagram e vale super a pena. E ele não é como se fosse um robô mesmo. O Instagram não vai te bloquear, você não vai perder o seu perfil, nada disso, porque o Instagram vai reconhecer ele como uma pessoa real, porque ele faz comentários de pouco a pouco. Ele não entrega numa pancada só todos os comentários, não. Ele vai te entregar em minuto por minuto, segundo por segundo, 24 horas por dia comentando. E quanto mais ele comentar dentro de um sorteio, mais chances você tem de ganhar. Não é garantido que você vai ganhar, não. Se alguém te falar isso, é mentira. Você vai ter mais probabilidades de ganhar, diferentemente de uma pessoa que faz um, dois comentários. Você vai ter 100, 500, 1.000 comentários dentro de um sorteio. Independente de quantidade de pessoas que entraram nesse sorteio, a sua chance pode aumentar até em 94, 95%. Então, nesses 2 meses que eu já estou utilizando o robô de comentário, o robozinho, né? Cara, eu já ganhei 3 vezes, cara, no robô de comentários. Já ganhei 3 prêmios, 3 sorteios no Instagram. Recebi todos eles. O meu primeiro sorteio, na primeira semana, eu já ganhei um pique de R$ 100. Já recuperei o valor do robô de comentários. Já fiquei muito feliz, muito empolgado. Comecei a entrar em sorteios maiores, né? E já ganhei, depois na minha segunda semana, eu ganhei um pique de R$ 500, cara. R$ 500. Já fiquei muito mais empolgado. Comecei a divulgar geral, sempre tô tentando buscar os sorteios de celular, tô louco para ganhar um iPhone. Só que eu tive a surpresa agora nessa última semana agora, cara, ganhei um Pix de R$ 1.000 num sorteio gigantesco, cara, gigante. Gente do Brasil inteiro, um perfil do Instagram muito conhecido, não vou falar o nome aqui, mas muito conhecido. Eu ganhei esse Pix de R$ 1.000, recebi rapidinho no outro dia. Cara, tô muito feliz, já ganhei 3 vezes, valeu super a pena. Mostrei meus resultados lá no Instagram, lá, pessoal, muita gente perguntando o que que era. Por isso resolvi gravar esse vídeo. O robô de comentários, ele realmente funciona, vale muito a pena. Basta você colocar ele na prática, basta você estudar ele rapidinho lá, colocar ele na prática, que as suas chances vão aumentar. E a qualquer momento você pode ganhar o prêmio que você tanto sonha. Dinheiro, é celular, é até moto, viagem, carro. Já vi gente ganhando prêmio gigantesco.
Eu vou buscar esses prêmios com certeza. E quando eu ganhar, vou trazer mais vídeos aqui contando para vocês, beleza? E um alerta importante, uma dica de amigo mesmo, de parceiro, presta muito atenção. Porque o robô de comentários está sendo bem falado, bem pesquisado, bem vendido na internet. Mas cuidado, porque os espertinhos estão se aproveitando, estão tentando copiar ele para plagiar, vender o falso, vender em sites não autorizados, como grupo do Facebook, Mercado Livre, OLX, esses sites aí. Só que o robô de comentários, o original, ele só vende no site oficial. No link que eu deixei aqui abaixo na descrição, lá eu tive uma compra totalmente segura na plataforma da Bripe. Tem a garantia de 7 dias, caso você teste e não goste, eles devolvem o seu dinheiro tranquilamente. E também tem todo um suporte, as aulas, a maneira de você colocar ele para funcionar. Caso você tenha dúvidas, você pode entrar em contato com a equipe do robô de comentários, que eles vão te ajudar com toda certeza, beleza? Desculpa se eu falei alguma coisa errada, não sou muito bom nas câmeras, não sou nem expert em gravar vídeos, mas vim deixar esse depoimento aqui, vai te ajudar, vai impactar várias pessoas a tomar a decisão correta e ir em busca dos seus sonhos, ou ganhar um dinheiro, uma renda extra, ou realizar um sonho grande aí, sei lá, um celular, um carro, moto, viagem, que seja, beleza? Espero que tenha gostado, se você gostou, deixa um like, se ficou alguma dúvida, comenta aqui abaixo, comenta aí, se você já ganhou algum prêmio com o robô de comentários, comenta, deixa seu comentário aí que vai impactar muita gente também em todo o Brasil a tomar a decisão correta. Fica com Deus e um grande abraço.